O Muay Thai é uma arte marcial da Tailândia e aqui no Piauí as mulheres estão tomando de conta desta arte milenar. E a tendência é que esse número venha a crescer. Vejo uma coisa muito evoluída hoje em dia, porque antigamente as mulheres procuravam muito academia, pegar ferro, puxar peso nas pernas. Hoje em dia já procuram uma coisa mais diferenciada, que no caso é o esporte, que é o que a gente pratica aqui, a nossa arte Muay Thai. Entre treinos físicos e lutas, as atletas sabem muito bem o que querem dentro dos tatames. Eu estava procurando atividade física que não fosse tão... Assim, não é nem de cansativo, porque também é cansativo, mas eu digo monótono. Porque musculação eu já tinha feito e aquela coisa muito monótona. E eu preciso de alguma coisa que realmente me identificasse. Estava procurando também uma atividade que não fosse muito parada, porque eu sou muito... Eu não gosto de ficar parada, então o Muay Thai ele me proporciona isso. Uma modalidade que enrijece, emagrece e também... trabalha todas as áreas musculares do corpo feminino. Luciano Caçarola foi atleta e hoje vive essa experiência de ensinar o Muay Thai ao público feminino. Essa busca pelas meninas é uma coisa que vem crescendo e é uma novidade. Porque sempre acostumado a treinamento com atleta, aquela coisa, aquela rigidez do atleta, e hoje não, é uma coisa mais light, é uma coisa mais tranquila, coisa mais lúdica, onde as meninas trabalham a arte marcial em si, mas de uma forma lúdica, de uma forma descontraída, sem aquela pressão da luta em si. O Muay Thai passou a ser também um esporte praticado por celebridades. Tá aí o motivo de ter atraído tanta gente para essa arte marcial. Hoje é a queridinha das celebridades, mundo afora, várias atrizes brasileiras. E a modalidade com certeza vai crescer muito pelo resultado, tanto físico como corporal, quanto mental. Você vem, desestressa, é super tranquilo, super, super lúdico, é muito bom. Por enquanto elas ficam frente a frente, como no combate. Mas o sorriso e a beleza feminina dão um toque a mais a esse esporte.